Hoje, vamos tomar um tempo para estudarmos a palavra de Deus juntos, com o sermão intitulado Eu sigo a mãe. Essa não é uma aula de astronomia, mas vamos falar sobre a teoria geocêntrica e a teoria heliocêntrica brevemente. A teoria geocêntrica é a teoria baseada na crença de que a Terra é um planeta fixo. E outros planetas em nosso sistema solar, como Mercúrio, Vênus, Júpiter e Saturno, giram em torno dela. Essa teoria geocêntrica, baseada na crença que a Terra é fixa e outros planetas giram ao redor da Terra, foi sistematizada por um astrônomo chamado Ptolomeu por volta de 150 d.C. Por um período estimado de 1400 anos, as pessoas pensavam que a Terra era o centro do Universo. Eles acreditavam que todos os planetas e o sistema solar giravam ao redor da Terra. Porém, estudiosos que insistiam na teoria heliocêntrica começaram a aparecer. Assim como a palavra heliocêntrica indica, é uma teoria baseada na crença que a Terra não é fixa e sim que se move. E todos os outros planetas no sistema solar, como Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter e Saturno, se movem ao redor do Sol, ou seja, o Sol está no centro do universo. Não foi fácil para que a teoria heliocêntrica fosse aceita pelas pessoas na época. Havia muitas coisas que não faziam sentido às pessoas se a Terra realmente se movesse. As pessoas. Se perguntavam se a Terra se move, não poderíamos ficar parados? Como esses estudiosos podem insistir que a Terra se move enquanto estamos parados assim? A teoria deles não faz nenhum sentido. Além disso, se a Terra se move, quando jogamos algo para cima, ela deveria cair em um lugar diferente e não cair no mesmo lugar, já que a Terra deveria estar se movendo. Porém, quando jogamos um objeto, ele cai de volta para onde foi jogado. Então, como eles podem dizer que a Terra constantemente se move? Assim, muitos estudiosos refutaram a teoria heliocêntrica fortemente. Porém, como a ciência tem se desenvolvido e avançado, temos satélites que podem tirar fotos do espaço sideral e enviá-los para nós na Terra. Agora, sabemos que a Terra se move, não é? Todos nós sabemos que a teoria heliocêntrica é a teoria correta? Não estamos tendo aula de astronomia agora. O que eu quero dizer é que, assim como foi extremamente difícil para as pessoas aceitarem até esse conhecimento terreno, porque era algo novo, podemos entender que muitas pessoas têm dificuldade de aceitar a verdade que Deus entregou nesta época. Embora haja muitas evidências testificadas na Bíblia, isso porque eles estão obstinadamente se segurando ao passado. Desde que Copérnico sistematizou a teoria heliocêntrica no século XVI, muitos pensaram que Copérnico era a primeira pessoa que insistiu no heliocentrismo porém, na verdade, havia um estudioso que apareceu com essa teoria pela primeira vez na Grécia antiga, por volta dos séculos terceiro e quarto antes de Cristo. Portanto, Copérnico foi a pessoa que sistematizou a teoria e não a primeira pessoa que insistiu no heliocentrismo. Quando a teoria anterior à crença comum de que o universo gira ao redor da Terra foi mudada para a teoria de que a Terra gira ao redor do Sol. Houve muita confusão entre as pessoas. As pessoas se perguntavam: isso é realmente verdade? Não havia maneira de provar a teoria heliocêntrica na época. Porém, pessoas como Galileu fizeram telescópios e estudaram os movimentos dos corpos celestes, cujos movimentos podiam ser observados com mais clareza do que quando as pessoas os observavam a olho nu. Heliocentrismo: a Terra se move ao redor do Sol. Começou a ter o apoio das pessoas. Além disso, existia um cientista chamado Kepler, que sistematizou a teoria de Copérnico ainda mais através de três leis. Depois de Kepler descobrir essas três leis, ele teve um profundo senso de entendimento enquanto ele contemplava o território de Deus no espaço sideral que a humanidade ainda não tinha sonhado em se aproximar. É por isso que ele escreveu um livro. Nesse livro, ele escreveu: Se for para ser lido pelo povo do presente ou do futuro, não faz diferença. Que espere pelo seu leitor por cem anos. Se o próprio Deus esperou por seis mil anos para que alguém o estudasse. O que ele quis dizer era que o seu livro poderia esperar pelo menos 100 anos pelo seu leitor, em comparação a Deus que esperou por 6 mil anos para alguém estudá-lo. Depois que Kepler descobriu as três leis que apoiavam a sua teoria do heliocentrismo, ele pôde ver o território de Deus que os humanos não tinham ousado ver desde então. Ele estava extremamente comovido. Hoje em dia, todos creem no heliocentrismo. Porém, no passado, as pessoas estavam convencidas da teoria geocêntrica, que era dominantemente aceita. Desde a época em que Ptolomeu sistematizou e estabeleceu a teoria geocêntrica, ninguém pôde refutar a teoria por um longo período de 1400 anos. Porém, pouco a pouco, as pessoas começaram a entender que essa teoria não fazia sentido. Havia muitos fatores que essa teoria não satisfazia astronomicamente. Porém, no começo da teoria heliocêntrica, Galileu foi levado pela Inquisição por insistir na teoria e foi avisado: Se você não negar a teoria heliocêntrica que confunde o povo, você será executado nesta corte imediatamente. Assim, ele cedeu e deixou a corte. Porém, antes de sair pela porta da corte, ele disse: Porém, ela se move. O que ele quis dizer era: Não importa o quanto você me oprima, o que eu posso fazer se a Terra se move? Porém, ela se move. É uma frase famosa que Galileu disse como uma anedota. Há um motivo para eu estar compartilhando essa história com vocês. Deus estava muito ansioso para que nós, seus filhos nesta terra, conhecêssemos a existência da Mãe Celestial e toda a história relacionada a ela. Cristãos de todo o mundo têm crido que há apenas um Deus, Deus Pai. Eles têm insistido constantemente nessa crença. Porém, não é verdade. Deus é aquele que criou o sistema solar centrado no Sol. Ele fez os planetas no sistema solar girarem ao redor dele e não ao redor da Terra. Porém, as pessoas foram ensinadas. Os planetas giram ao redor da Terra. É muito triste que algo falso tivesse sido ensinado às pessoas por tanto tempo. Já que as pessoas viam o universo de uma perspectiva egocêntrica, a Terra parecia estar fixa, sem se mover. Eles não podiam imaginar. Como eles podiam ficar parados, sem se sentirem tontos ou cair, se a Terra estivesse realmente se movendo? Por isso, muitas pessoas acreditavam firmemente na teoria geocêntrica e tinham mais confiança nisso do que na teoria heliocêntrica. Quando o Pai veio a esta Terra, ele realmente quis nos ensinar sobre a existência de Deus-Mãe. Por isso, em seus manuscritos, ele escreveu: Eliseu seguiu Elias, Josué seguiu Moisés, Pedro seguiu Jesus e eu sigo a Mãe. Assim, ele revelou a existência de Deus-Mãe desde o começo, quando ele começou a realizar a obra do Evangelho. Deus-Pai quis ensinar para a humanidade que Deus-Mãe com certeza existe. Porém, muitas pessoas ainda não entendem a verdade sobre Deus, mãe, e sequer têm o conhecimento básico sobre ela. Conforme novas descobertas científicas, como a Lei da Gravitação Universal de Newton, foram apresentadas como evidências às pessoas, essas descobertas agora são consideradas como um conhecimento básico. Como resultado, muitas pessoas chegaram a acreditar que a Terra está suspensa sobre o Nada e entendem corretamente que a teoria heliocêntrica é um fato. Foi pouco tempo atrás que as pessoas começaram a entender completamente e aceitar o fato de que a Terra está suspensa num espaço vazio, sobre o Nada, sem cair por causa da força gravitacional. Em seu livro, A Harmonia do Mundo, Kepler escreveu. Seria incrível se ao menos uma pessoa pudesse ler e estudar este livro. Porém, eu não quero decidir o tempo. Deus mesmo esperou por seis mil anos para que alguém o estudasse. Não esperou? Assim, não importa quanto tempo leve, que espere pelo seu leitor por cem anos. Irmãos e irmãs, ao ensinar a humanidade a verdade sobre a Mãe Celestial. E testificar sobre ela como uma testemunha, o Pai Celestial está agora os guiando do caminho errado para o caminho correto da vida. Na Bíblia, desde a época da criação, Deus já nos despertou para o fato de que Deus Pai e Deus Mãe criaram a humanidade e todas as coisas. Porém, vários teólogos falharam em compreender a verdade sobre Deus Mãe. Não importa o quanto eles tenham estudado e analisado as Escrituras, eles se seguraram em suas ideias fixas e se recusaram em deixar o conhecimento que eles têm. Primeiro, vamos ver alguns versículos no livro de Jó e estudar a verdade sobre o sermão intitulado Eu Sigo a Mãe. No livro de Jó, capítulo 26, versículo 7, está escrito: Ele, ou seja, Deus, Estende o norte sobre o vazio e faz pairar a terra sobre o nada. Aqui, podemos ver claramente que está escrito na Bíblia que Deus fez a terra pairar sobre o nada. O livro de Jó foi escrito por volta de 1500 a.C. Isso significa que Deus já revelou para nós, há cerca de 3500 anos atrás, que a terra está pairando sobre o nada no universo. Porém, com o conhecimento científico da época, as pessoas não podiam entender o fato de que a Terra está pairando sobre o nada, mesmo que elas vissem esse registro dezenas, centenas ou até milhares de vezes. Até que a lei da gravitação universal fosse proclamada por Newton no século XVII, o fato de que a Terra está pairando sobre o nada era meramente uma teoria que as pessoas não podiam compreender ou crer. Porém, no livro de Jó, escrito há 3.500 anos, foi registrado: Faz pairar a terra sobre o nada. Era algo que as pessoas não podiam entender na época. Porém, mais tarde, esse registro escrito na Bíblia foi provado como verdadeiro. Mesmo que esse fato não pudesse ser aceito pelas pessoas há 3.500 anos, todos nós que vivemos na época atual podemos facilmente dizer Amém para estas palavras, não é verdade? Não apenas no livro de Jó, capítulo 26. Vamos ler o capítulo 36, versículo 26 do livro de Jó também. Eis que Deus é grande e não o podemos compreender. O número dos seus anos não se pode calcular. Porque atrai para si as gotas de água. Isso se refere à água se transformando em vapor e sendo levada aos ares, não é? Que de seu vapor destilam em chuva, a qual as nuvens derramam e gotejam sobre o homem abundantemente. Sobre o ciclo da água, Deus já explicou isso para nós há 3.500 anos. Através da evaporação, a água se transforma em vapor e sobe aos ares. Forma nuvens e se derrama sobre a humanidade como chuva. Esse é o ciclo da água. O processo de precipitação foi descoberto e provado cientificamente no século XVII, que foi apenas algumas centenas de anos atrás. Porém, Deus nos ensinou através dos registros no livro de Jó, que foi escrito há 3.500 anos. Conforme o tempo passou, o que aconteceu a essas palavras de Deus, mesmo que elas tenham sido escritas há muito tempo, foi provado que são verdadeiras. Nenhuma dessas palavras de Deus são falsas. Assim, é o mesmo com a verdade sobre Deus, Mãe. No livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 1, está escrito: No princípio, criou Deus os céus e a terra. Deus já explicou sobre Deus Pai e Deus Mãe. No princípio, criou Deus os céus e a terra. Nesse versículo, a palavra Deus está registrada como Elohim, que significa deuses no texto original em hebraico. Através dessa palavra, Elohim, Deus quis nos ensinar que a terra foi criada por Deus Pai e por Deus Mãe. Ela não foi criada por um Deus sozinho. O que está escrito no livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 1, é a primeira coisa que Deus quis nos ensinar. Porém, as pessoas pensam: não há outro Deus Todo-Poderoso além de Deus Pai. Todas as pessoas do mundo pensam isso, tendo um conceito fixo. Já que esse conceito fixo foi considerado como um senso comum e firmemente estabelecido, Somos desafiados por muitas pessoas quando pregamos a verdade sobre Deus, Mãe, não somos? Porém, Deus já nos ensinou sobre Deus, Mãe, no livro do Gênesis. E conta o que está escrito no livro do Apocalipse, capítulo 4, versículo 11: Por causa da tua vontade vieram a existir e foram criadas. Através da providência de Deus, ao criar pais e mães físicos, e filhos e filhas físicos. Deus quis que entendêssemos algo. Quando perguntamos às pessoas: Você tem um pai em sua família? Eles respondem: Sim, é claro. Então, automaticamente entendemos que há uma mãe em sua família também. Isso é um conhecimento básico que temos. Deus já não nos ensinou que existe o Pai Celestial no céu, assim como há pais físicos na Terra, e que existe a Mãe Celestial na família celestial, assim como há mães nas famílias nesta Terra, ao nos fazer entender que o que está na Terra é uma figura e sombra do que está no céu. Quando o Pai Celestial veio à Terra nesta época do Espírito Santo, o que ele mais queria que soubéssemos era a verdade sobre a Mãe Celestial. É por isso que o Pai Celestial disse: Eliseu seguiu Elias, Josué seguiu Moisés, Pedro seguiu Jesus e eu sigo a Mãe. Ele disse: Se você me conhece, poderá encontrar a Mãe. Você poderá compreendê-la. O que o Pai Celestial quis dizer é que devemos seguir apenas a Mãe Celestial por onde quer que ela vá. Se compreendermos o segredo da verdade sobre a Mãe Celestial, que esteve oculta por um longo tempo nos 66 livros da Bíblia, a Bíblia nos ensina que ela é o caminho para o eterno reino dos céus. Quando Kepler descobriu as três leis, ele compreendeu o território de Deus que ninguém tinha visto até então. Ele não sabia o que fazer, pois se sentia enormemente emocionado e entusiasmado. Agora, o heliocentrismo é um conceito animador? Hoje, ele se tornou um senso comum, porque todos aprenderam sobre isso, desde que são pequenos. Da mesma forma, esse é o motivo de Deus ter dito no livro de Jeremias: Nos últimos dias, todos, na verdade, da nova aliança, Desde o menor até o maior conhecerão a Deus, que não mais terão que ser ensinados a conhecer a Deus. A Bíblia não diz que os dias em que podemos entender completamente a existência de Deus chegará. Vamos para o livro do Apocalipse, capítulo 22, versículo 17. Está escrito: O Espírito e a noiva dizem: "Vem! Aquele que ouve, diga: 'Vem!' Aquele que tem sede, venha, e quem quiser, receba de graça a água da vida. Eu, a todo aquele que ouve as palavras da profecia deste livro, testifico: se alguém lhes fizer qualquer acréscimo, Deus lhe acrescentará os flagelos escritos neste livro. E, se alguém tirar qualquer coisa das palavras do livro desta profecia, Deus tirará a sua parte da árvore da vida, da cidade santa e das coisas que se acham escritas neste livro. Quem está dizendo essas palavras? Todos os ensinamentos que Deus dá à humanidade são perfeitos e corretos. O registro que Deus faz pairar a terra sobre o nada pode ter sido considerado um erro na época de Jó. Porém, agora, podemos ver definitivamente que a terra está pairando sobre o nada. Da mesma forma, quem mais na Bíblia está junto com o Espírito Santo? A noiva está certamente na Bíblia. Portanto, nunca devemos tirar nada da Bíblia. E quanto a acrescentar algo na Bíblia? Nunca devemos acrescentar algo também. Está escrito: O Espírito e a noiva dizem vem. Isso significa que o Espírito está falando. Quem mais está falando junto com o Espírito? A noiva está falando também. Portanto, a noiva é certamente o nosso Deus vivo. O que ela nos dará? Ninguém pode nos dar a água da vida. Isso é algo que apenas Deus pode dar. Apenas Deus pode fazer a obra de dar a água da vida. Quem está fazendo essa obra agora? O Espírito está fazendo, assim como a noiva. O Espírito é Deus Pai, de acordo com a Trindade. Deus Mãe, que é a noiva de Deus Pai também está chamando e reunindo seus filhos nestes últimos dias, não está? Já que é isso o que Deus quer nos ensinar. Deus criou todas as coisas de acordo com a sua vontade. Portanto, devemos poder entender que Deus mãe certamente existe através de toda a criação. No entanto, a Igreja de Deus é a única igreja com o conhecimento sobre Deus mãe. Nenhuma igreja está sequer tentando aceitar esse ensinamento. Para dar para toda a humanidade o conhecimento básico sobre Deus, Mãe, quando Deus criou todas as coisas, incluindo humanos e animais fofos, como coelhos, Ele também não criou as mães, pais e filhos e filhas para eles? Ele não conectou todos eles como uma família? Vamos para o livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 26. Também disse Deus: Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. De acordo com esse versículo, Deus declara precisamente: Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Deus expressou sobre si mesmo: Façamos o homem, e não: Eu farei o homem. De acordo com o livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 1, Deus criador que criou os céus e a terra no princípio é Elohim. Elohim significa deuses, a forma plural de Deus. Se Deus tivesse dito, Farei o homem sozinho, a palavra El ou Eloá deveriam ser usadas no lugar da palavra Elohim. Portanto, neste versículo, Deus claramente nos mostra. Que temos Deus, Mãe, assim como temos Deus, Pai. A teoria geocêntrica controlou a forma como a humanidade via o universo, como a crença predominante por aproximadamente 1400 anos. Porém, a verdade começou a ser revelada pouco a pouco, e agora ninguém acredita mais na teoria geocêntrica, pois ela se tornou obsoleta. Deus disse: Vai para Samaria e até os confins da terra e faça discípulos de todas as nações. O que mais Deus nos diz para fazer? Ele diz, ensine-os. O que devemos ensiná-los? Precisamos corrigi-los, ensinando-os que o que eles conheciam está errado e ensiná-los sobre a verdade. É como nós continuando a ensinar que o heliocentrismo é correto para aqueles que creem na teoria geocêntrica. Para aqueles que creem que apenas Deus Pai existe, devemos pregar que temos Deus Mãe, assim como temos Deus Pai, não devemos? Vamos ler o livro do Gênesis, capítulo 1, versículo 26, de novo. Também disse Deus: Façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Tenha ele domínio sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, sobre os animais domésticos, sobre toda a terra e sobre todos os répteis que rastejam pela terra. Criou Deus, pois, o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. Deus criou a humanidade à imagem de Deus. E o homem e a mulher foram criados. Como chamamos a imagem masculina de Deus? Chamamos de Deus Pai. As mulheres também foram criadas à imagem de Deus. Então, como a imagem de Deus também existe dentro da imagem de Deus, isso não confirma que Deus Mãe certamente existe também? Deus, com a imagem feminina, é definitivamente Deus-Mãe. Por esse motivo, quando Jesus veio a esta terra há dois mil anos, ele nos mostrou que temos Deus-Pai no céu. Então, quando a verdade sobre Deus-Mãe será revelada? Ela deve ser revelada nos últimos dias. É por isso que ele mostrou isso na revelação dada para João. Deus nos ensinou a verdade sobre Deus-Mãe ao nos mostrar que o espírito e a noiva nos convidam para irmos. Temos que entender completamente essa verdade para que possamos ir e ensinar sobre Deus Pai e Deus Mãe a todas as pessoas do mundo. Ide a todas as nações e sejam minhas testemunhas. Essa é a vontade do nosso Deus. Vamos ver o papel e a missão de uma testemunha no livro de Levítico, capítulo 5. Vamos ler o livro de Levítico capítulo 5, versículo 1. Quando alguém pecar nisto, tendo ouvido a voz da imprecação, sendo testemunha de um fato, por ter visto ou sabido, e contudo não o revelar. De acordo com este versículo. Está escrito que é um pecado não testificar sobre algo que vimos ou aprendemos. Levará a sua iniquidade. Esse é o ensinamento da Bíblia. Nós fomos ensinados por Deus Pai sobre Deus Mãe. A humanidade e todas as igrejas neste mundo têm insistido em sua própria crença de que existe apenas Deus Pai. Porém, o próprio Deus Pai veio a esta terra e ensinou a todos nós que a Mãe Celestial existe, provando sua existência por toda a Bíblia desde o livro do Gênesis capítulo 1 até o livro do Apocalipse capítulo 22. Além disso, Ele nos nomeou como as Suas testemunhas que Ele esteve esperando por seis mil anos. Existiu testemunhas de Jeová na época do Pai e existiu testemunhas de Jesus na época do Filho. Então, e quanto a esta época do Espírito Santo? Deus nos nomeou como testemunhas do Espírito Santo que é Deus Pai, com um novo nome e de Deus Mãe. Deus nos ordenou: vão e testifiquem sobre mim. Portanto, vamos pregar a todas as pessoas do mundo que Deus Mãe veio a esta terra e que ela está guiando a humanidade à eterna salvação e ao eterno reino dos céus. Com isso, gostaria de concluir o sermão de hoje. Muito obrigado.